Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Gusmão, para mais um dia aqui no Travião. Eu estou aqui com as minhas 12 aldeias. Reforço em Líbia foi atacado. Tem um reforço meu aqui nessa aldeia. Morreram todos os espadachins, teutates, haldeanos, arietes e herói. O atacante morreram todas as tropas e aqui morreram um pouco de tropas minhas, quase 200, né? Mas dessas, 78 estão no hospital. Então eu vou, era da aldeia Roma. Vou colocar aqui elas para serem tratadas. Deixa eu ver, cadê meu hospital? Aqui. Tá com algum bug aqui, não está aparecendo algum bug. Vamos curar os feridos. Nossa, estou sem cereal. Ai, meu Deus. Como que isso aconteceu? E eu não tenho quase nada de cereal para transferir. Terei que vir ao mercado. Cadê o mercado? Aqui. E fazer uma troca NPC com ouro. Trocar. Beleza. Dá para sobreviver mais um pouco. Marcar tudo como lido. Beleza. O que é aqui? Estão pedindo defesa, daqui a pouquinho eu olho. Não dá para olhar enquanto eu estou gravando esse tipo de coisa, né? Deixa eu olhar aqui. Tá 453 negativo. Eu tenho aqui um pouco de recurso nessas tarefas cumpridas. Pessoal, estou aqui melhorando a Augusta. Já cheguei à residência nível 6. Mas preciso melhorar primeiro aqui o edifício principal agora. Enquanto isso, eu vou melhorando aqui externamente também. Eu não vi que a minha aldeia Roma estava com cereal. Ah, em zero, né? Sem cereal. Devo ter perdido aí uma boa quantidade de tropas. Eu mexi de manhã, mas eu não olhei, pessoal. Não vi essa quantidade aí. Foi uma falha minha aí. Mas, beleza. Vamos lá, vamos em frente. Itálica, vou subir aqui a mina de ferro, a fundição e o mercado. Agora a salamântica. O celeiro está subindo. A produção não está tão alta, mas mesmo assim, ó, está lotado aqui. Então daqui a pouquinho termina a construção do celeiro. O que tem menos aqui é a madeira. Agora aqui, ó, pessoal, tem dois a nível 7. Mas ele tem bastante, ó. Então eu vou colocar aqui a nível 9. E a nível 9. Ah, não, esse daqui eu não posso, porque esse daqui é aldeia. Não é romana. Ela é gaulesa. Então não dá para fazer mais do que duas ordens com Travia Plus. Já os romanos, né, falei várias vezes, dá para fazer mais aldeias ao mesmo tempo. Vou usar aqui o recurso do vídeo, né, assistir um vídeo, para diminuir o tempo de construção.
Eu vou mostrar mais especificamente o que eu vim fazer aqui agora, que eu estou subindo tropas na aldeia Nápoles. Espera aí, deixa eu acabar aqui. Acabou. Para o vídeo não ficar muito grande, porque eu já estou com muita aldeia. Se eu ficar mostrando o que eu estou fazendo em cada aldeia, vai demorar, né? Olha, eu estou com 350 imperianos, 30 arietes, 30 catapultas. Essa aldeia aqui eu vou usar para atacar uma outra aldeia. Eu vou mandar aqui fazer mais 150 imperianos. Beleza. Estou indo para 500 imperianos. Aqui eu preciso aumentar o nível das armas e armaduras do imperiano, dos arietes e das catapultas. Deixa eu ver o imperiano aqui, quanto que eu preciso? 8.800. Aqui eu tenho, mas acho que eu não vou ter recursos aqui suficiente, ó. Não. Eu vou mandar de outro. Deixa eu dar uma olhada numa coisa aqui, pessoal. Nenhuma delas acho que eu tenho mais bônus para pegar, né? Deixa eu ver. Opa! Olha aqui. Pompeia tinha. Herculano também, ó. Corinto não, Salamante que eu já vi. Então vamos lá. Vamos voltar em Nápoles. Agora eu consigo colocar aqui, ó, 7, 7, 9. Então aqui eu preciso de 8. 8 e 4. Então eu vou colocar aqui 8. E 4, beleza. Agora eu volto aqui e consigo colocar para melhorar aqui, ó. Beleza? Então estou aí melhorando o meu imperiano. Já tenho tropas aqui na fila. Deixa eu ver se eu consigo treinar alguma aqui. Não, porque está pouco ferro. Tenho 30 arietes e 30 catapultas. Eu não sei o quanto eu consigo destruir aqui com essas tropas. Não sei o muro a que nível eu consigo baixar. E aqui eu não sei a residência, o quanto eu consigo destruir, né, com 30 aqui. Mas acho que dá para dar um bom estrago aqui. Ah, que mais? A Tarento eu fiz alguns imperianos, mas não é muito a ideia dela ser muito forte, não, em termos de ataque. 98, vou fazer aqui 22. Aqui mesma coisa, eu acho que tá nível 3. Vou aumentar aqui o nível da catapulta. Então, o que que eu estou fazendo, pessoal? Eu precisava ter um pouco de tropa aqui de ataque também, ó. Então, eu tenho aqui em Roma, eu tenho pouco, ó. Tenho 200 imperianos para mandar um ataque. Eu sei que é pouco. Vou treinar aqui um pouquinho mais. 50. Aqui eu vou subir o nível. Peraí, o imperiano já está subindo, né? Eu tenho aqui dos imperadores também, ó. Dá para eu mandar um pouquinho também no ataque. Dá para treinar quanto aqui, ó? Mais 10, ó. Então aqui dá para eu mandar um ataque
com 40 equites imperatores e 250 imperianos. É um ataque fraco, mas combinado com outros, né? Aqui eu vou ter 500 imperianos, eu tenho 100 equites imperatores, 30 arietes, 30 catapultas. Opa, aqui em Tarento eu mandei fazer um pouco mais de imperiano, né? E Mediolano, que eu tenho catapulta também, vou mandar fazer um pouco de imperiano. Não, acho que eu não tenho nem treinado essa tropa aqui. Tá vendo? Nem treinei. Acho que tá meio. Bom, vamos mandar. É bom ter um pouco de tropa, né? Mandei treinar aqui o imperiano. Pessoal, então essas aldeias aqui, essas quatro aqui maiores, vão ser aldeias que terei um pouco de tropas de ataque também, para que eu possa combinar um ataque aí e conseguir conquistar uma aldeia. Eu tenho em Pompeia um senador. Aquileia, será que eu tenho? Eu já mandei pesquisar aqui, deixa eu ver. Vou mandar pesquisar um senador agora aqui, ó. Então eu vou ter senadores em Aquileia. Em Nápoles. Em Pompeia. Então Aquileia, Pompeia e Nápoles. Herculano, Herculano não. Herculano ainda não tenho condições de estar pesquisando. Então, estou aí treinando mais senadores, treinando imperianos, melhorando o nível de armas e armadura deles, um pouco de ariete, um pouco de catapulta, porque eu pretendo, como eu disse, fazer um ataque aí para tentar conquistar uma aldeia, beleza? Então são esses os planos. Continue assistindo novidades nos próximos vídeos. Acompanhe aí para ver se vai dar certo essa empreitada que eu estou imaginando. Se você não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o seu like, compartilha e coloca uma mensagem aí para a gente no final do vídeo, tá bom? Valeu, pessoal, aquele abraço, até amanhã, tchau, tchau.